Olá, Tolkien Talkers, tudo bem com vocês? Faz muito tempo que nós não fazemos uma resenha aqui no canal, então por isso nós preparamos a resenha do livro que tem as artes dos irmãos Hildebrandt. E o vídeo de hoje vai para o nosso amigo Wanderson Queiroz, que recentemente criou um tópico lá no nosso grupo Dragão Verde perguntando mais sobre esse livro. Sobre os artistas que ilustraram e que ainda ilustram as obras de Tolkien, o César já preparou um vídeo bem especial lá no comecinho do nosso canal. Vale a pena então vocês darem uma conferida lá no TT número 37. Bom, e o livro que nós vamos falar hoje é esse aqui, ó. Tolkien pelos lendários irmãos Hildebrandt. Mas antes de falarmos do livro propriamente dito, eu acho interessante nós falarmos um pouco dos artistas, que são os irmãos Greg e Tim Hildebrandt. Eles nasceram em 1939, e eles costumavam fazer suas obras juntos, ou então fazendo turnos de alternância. Então, dependendo do tempo disponível ou então da obra que eles estavam fazendo, os dois pintavam uma hora um, uma hora outro. Ou então pintava um, aí saía, depois chegava o outro. Era como se fosse uma pessoa só. E isso é bem curioso, afinal de contas, pintar é uma atividade solitária por excelência. Então nós temos aí dois irmãos gêmeos, que além de terem dividido o ventre da mãe, dividiam os pincéis e as telas. Infelizmente, a parceria terminou em 2006, com o falecimento de Tim em decorrência de complicações com diabetes. Mas como é que eles ficaram conhecidos como artistas tolkienianos? Lá nos anos 70, começaram a ser publicados os calendários Tolkien. Ou seja, eram calendários normais, só que eles possuíam artes inspiradas em O Hobbit e O Senhor dos Anéis. Tim e Greg ficaram impressionados quando eles viram um desses calendários ilustrados por um artista chamado Tim Kirk. Eles resolveram então atender a uma convocação de artistas feita pela editora Ballantine. Foi assim que eles acabaram escolhidos para ilustrar o calendário Tolkien de 1976. E olha só como faz tempo, porque nem o Silmarillion tinha sido publicado ainda. Os irmãos Hildebrandt ilustraram ainda os calendários de 77 e 78, tendo vendido ao todo 1 milhão de cópias. Além de Tolkien, os irmãos chegaram a ilustrar muitas coisas famosas, por exemplo, Star Wars. O primeiro pôster do primeiro filme foi feito por eles. E também eles chegaram a ilustrar os super-heróis Marvel. Eles também chegaram a ilustrar as capas daquela banda Trans-Siberian Orchestra, que não é uma banda muito conhecida, mas para quem gosta de Savatage, com certeza conhece essa banda. Em 2001 foi lançado o livro Greg and Tim Hildebrandt, The Tolkien Years. Foi organizado por Gregory Jr., que é óbvio que é o filho de Greg Hildebrandt. Pois esse livro, The Tolkien Years, é justamente esse que nós temos aqui, o Tolkien pelos lendários irmãos Hildebrandt, que foi lançado no Brasil em 2014. Como o César falou lá no vídeo sobre os artistas que ilustraram Tolkien, os irmãos Hildebrandt podem ser considerados como pioneiros. Isso porque eles estão entre aqueles que primeiro desenharam essas histórias. Ou pelo menos eles estão entre os primeiros que começaram a fazer isso muito tempo antes de saírem os filmes do cinema. O que a gente percebe é que se antes os artistas tinham que realmente imaginar toda a cena, todos os personagens e todos os acontecimentos, afinal de contas, eles só tinham como referência os próprios escritos. Depois dos filmes, a maioria dos artistas que foram surgindo, apesar de muito talentosos, se basearam primordialmente nos filmes. Então esses artistas preferiram manter o padrão estético dos filmes e até mesmo retratar os personagens com o rosto dos atores. O fato é que gente como Ted Nasmith e Greg Tim Hildebrandt foram tão influentes no passado e suas artes são tão marcantes que, mesmo não tendo participado da produção dos filmes, suas artes acabaram influenciando, sim, a equipe de produção de Peter Jackson.
Claro que eles contaram com outros dois nomes de peso no meio dos artistas tolkienianos, que foi John Howe e Alan Lee. Mas é impossível falar de arte conceitual tolkieniana sem mencionar Ted Nasmyth ou então os irmãos Hildebrandt. Então, quanto ao livro especificamente, ele foi lançado aqui no Brasil pela editora Mitos em 2014. Ele tem 152 páginas e o papel eu considero de altíssima qualidade. Ele tem um tamanho grande, já que nós estamos falando aqui de um vídeo especificamente de artes, então ele tem que ser grande para mostrar todos os detalhes. O livro basicamente conta toda a trajetória de Greg e Tim como ilustradores de Tolkien. Tem toda essa historinha que eu contei para vocês sobre como eles conseguiram ilustrar os calendários Tolkien, só que com muito mais detalhe e de forma bem mais ampla. Como o próprio prefácio do livro fala, ele engloba apenas 3 anos da carreira profissional dos dois artistas. Mas esses anos foram dos mais significativos em questão de produção profissional. O livro embarca numa jornada pela confecção das ilustrações. O mais interessante é que os artistas usavam sempre ou quase sempre modelos para a confecção de suas ilustrações. Frequentemente eles mesmos ou então familiares vestiam fantasias ou então roupas improvisadas e posavam para eles. Inclusive eles faziam até poses como se fossem os personagens. A partir daí, Greg e Tim iniciavam os primeiros traços. Eu vou colocar para vocês um pouco disso que eu estou falando, mas não muito, que para não atrapalhar quem vai comprar o livro e ter aquela experiência de olhar pela primeira vez.
As grandes e famosas artes dos irmãos Hildebrandt estão incluídas aqui nesse livro, contando toda a sua história de composição. Uma coisa é a gente olhar essas imagens aqui na tela do computador escaneadas, mas outra completamente diferente é vermos ela aqui no papel da forma como elas foram criadas. Assim, com todas as suas cores originais, nós podemos ver todos os detalhes das imagens. Eu acredito que esse livro é indicado para aqueles que são aficionados em Tolkien e querem ter absolutamente tudo que sai sobre ele. Para os artistas interessados em aprimorar o seu traço, é uma excelente ferramenta. E também para os curiosos, já que o livro é uma verdadeira investigação de como Greg e Tim faziam as suas incríveis e realistas artes. Então é isso, pessoal. Essa foi mais uma resenha para vocês que pedem aqui para falarmos de livros de Tolkien e sobre Tolkien. Quem gostou do livro, ou para quem quer dá-lo de presente, já que essa é uma ótima oportunidade, o Natal está chegando, vocês podem comprar pelo link da Amazon fornecido pelo Tolkien Talk. Assim você pode até ajudar a financiar o nosso canal sem custo adicional algum. Eu acho que seria um presente bem legal para quem gosta de Tolkien. E quem se interessar, é só ver o primeiro link que está aqui embaixo na descrição do vídeo. O ano está acabando, e vocês aí como é que estão? Curtindo as férias? Eu estou de férias do meu trabalho oficial, mas o TT não para. Até o dia 31 de dezembro nós vamos ter todos os nossos vídeos nos dias normais. Então não desanimem e continuem nos acompanhando. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, então não esqueçam de curtir esse TT, deixar seus comentários aqui embaixo, e quem não está inscrito ainda no canal, faça sua inscrição, clica também aqui no sininho do YouTube para ativar as notificações e ficar sabendo sempre que houver um vídeo novo. Curta nossa fanpage no Facebook, siga o nosso Twitter, o Instagram e participe do nosso grupo de discussões do Dragão Verde. E também não esqueçam de visitar o nosso blog. Curtam também as fanpages parceiras Gandalf, o Terror das Novinhas, Nerd Geek Feelings, Nerdonautas, O Hobbit e o Senhor dos Anéis e O Senhor dos Anéis e a Sociedade do Anel. Todos os links estão aqui embaixo na descrição do vídeo. Ajude o TT a crescer divulgando os nossos vídeos e mostrando para os amigos. É sempre um prazer falar de Tolkien com vocês. Então, até o próximo vídeo e um abraço!